meus amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô aqui no horto. Eu venho gravar tipo um vlog pra vocês, né? A gente acabou de chegar aqui, eu postei lá no meu WhatsApp. E como fica salvo no celular, eu vou tentar postar no Instagram também, tá bom? Vou deixar meu Instagram aqui. Agora eu vou virar a câmera, tá bom? Tá a Maria, que eu já gravei vídeo com ela lá no Instagram. O Henrique, que ele também está gravando vídeo. Ele tem um canal no YouTube, depois eu vou deixar passando aqui, ó, pra vocês. A Gabi, o meu pai e o Miguel. Então, gente, eu vou virar a câmera pra vocês verem. Ele também tá gravando. Oi, gente. Oi, gente. Gente, ele tá gravando. Olha, que lindo, gente. Eles já estão lá na frente. Eu vou colocar ele aqui pra vocês, tá bom? O nome do canal dele. E agora a gente vai fazer umas caminhadas. Uma caminhada, quer dizer. Tá bom, gente? Agora eu não sei se eu viro a câmera ou se eu não viro, mas eu vou virar mesmo assim, tá bom, gente? Olha, gente. O rio. Olha ali a menina, gente. Olha, menina, molhou o pé. Caiu o chinelo. Molhou o pé. Tinha caído o chinelo dela. Molhar, amor? Nada. Não sou louca. A gente vai na trilha? Ô, papi, A gente vai na trilha. Eu não vou gravar, não. Tá bom. Com essa blusa e uma... Mas se inscreve lá no canal dele, mesmo assim, tá bom, gente? Pelo por dentro, nossa, tá bem. Alguém tem bolso? Henrique, coloca aí pra mim. Eu não Gente, eu vou virar a câmera de novo, tá bom? Virar a câmera. Agora a gente entrou na trilha aqui, tá bom? Gente, assim, tá um barulhão, mas... Não, porque ela tá esquentando. Tá bom? Aí eu falei, agora ferrou os caras, entendeu? Ferrou-se, cara, dos nós. Vamos andar. Não, você quer entrar por ali? Você quer andar? Anda tudo na minha frente, eu quero ficar vendo vocês. Aí, Vai. é... Vamos andar rápido, caminhada é rápido, não é devagar não. Vamos rápido. Rápido, rápido. Quero ver vocês correndo. Vocês falam assim e fica parado, né? Aí, né? Gente, o lugar aqui é lindo. Eu vou tirar umas fotos Tumblr depois pra vocês. Bom, tentar, né? Gente, olha minha unha, tá toda azul de slime. Também vou gravar um vídeo de slime, tá bom? Agora eu vou virar a câmera de novo. Bora, Ah, você arrumou sozinha? Aí depois... Pronto, gente, tirei uma foto aqui. Ela falou assim, tá, agora o que aconteceu? Não, aí não. Louco. Gente, então eu vou virar de novo. Olha, gente. Vamos correr um pouco, né? Aí ele falou assim, não quer nem saber que eu vou conversar com você. Antes de sair de casa? Aham. Olha, gente, matagal. Gente, desculpa, eu coloquei o dedo aí. Imagina mesmo, né? Imagina, tinha andado no meio das folhas, assim. Os cavalos ali, ó. É, Tarzan. Não, daí você passa no meio da água, você entra aqui, ó. Não. Passa no meio da água, vai seguindo reto, e depois você volta. Ó, anda na frente, tá, vocês? Que é menor. Eu falo menor. Então, aí... E... Aí, cheiro de rato. não dá pra abrir ali, porque ia aparecer tudo, né? Pra arrumar ali. E eu queria ir no banheiro e não dava, porque a banheira... Olha aqui, gente, deixa eu tirar uma foto de vocês. A banheira tava passando, E com fome, com vontade de ir. E, gente. Ai, desculpa, Maria. Falou assim, Gabriela, vai no banheiro agora. Gente, eu vou pausar para o vídeo não ficar muito longo, tá bom? Eu já venho. Gente, liguei o flash, tá? Mas eu vou desligar. Cachoeira. Gente, eu não lembro o nome da cachoeira. É muito longe? É bem longinho, né? Ó, gente, a gente já andou tudo aquilo lá, ó. Não vai dar pra ver muito bem, mas tudo Como bem. você sabe que tem cachoeira aqui? Você já veio na cachoeira aqui? Não, E como você sabe? porque já me falaram. E teve um dia que a gente tava tentando achar a cachoeira, eu, a mãe, a Gabi e a Duda. Vocês já entraram aqui também? Já? Você já achou a cachoeira, filho? Mas eu não lembro onde que é. Tem bastante... Não, aqui sozinho. Né? Louca? Gente, eu vou pausar, tá bom? Pra não ficar muito longo. E quando chegar ali naquele clarão, gente, eu volto a gravar pra vocês, tá? Eu falei que eu ia gravar quando estiver chegando no clarão. Tá? Você desceu de moto com a mãe? Não, de ontem. Gente, que lugar maravilhoso. Eu vou virar aqui pra vocês verem.
Olha aqui, gente, que linda. Tem uma plaquinha ali que eu não enxergo, que tá escrito. Atinge o pitanga, sei lá. Ela é minha amiga, entendeu? Você quem? Eu e a Patrícia. Olha, gente, tem até gente lá. Ali. Cuidado aí. Olha, gente, o pântano. O pântano tá pra lá. Lá assim. Mas acho que aqui também é. É tipo um. Depois você posta um vídeo também. Deve ser postar no meu canal também. Uhum. E aí, galera? Gente, eu vou postar no canal dele também. Porque o meu celular tá com o limite cheio. Se a gente chegar na cachoeira, às vezes daí eu faço um vídeo lá, beleza? Fala, galera. Gente, Ela vai falando pra gente. vocês vão Qualquer coisa, estranhar. No caminho. Vocês vão estranhar que a abertura vai ser eu falando, né? Mas tudo bem. Ó, na onde isso? Falou, galera. Daí, se a gente chegar lá na cachoeira, eu posto o vídeo que eu já fiz e esse daqui da cachoeira. Tá. Vamos lá, andando, Gente, galera. Bora. Eu tinha feito a minha amiga Emanuele Palma. Ela também tem um canal que eu já disse pra vocês. Tinha feito uma vinheta pra mim, só que eu apaguei sem querer. Então eu mesmo vou fazer uma vinheta pra mim, tá bom? Tipo, uma foto da cachoeira, eu acho, não sei, tá bom? Gente, daqui a pouco eu volto pro vídeo, não ficar muito longo. Muito lindo. Tem. Aí, só do 2. Olha, gente, a gente andou bastantinho. Achei que tivesse jogado seu celular. A gente andou bastante, gente. Sim, mas não tanto, eu não tô cansada. Não, só tô quase desmaiando, mas não tá cansado. Minha Não. língua tá saindo pra fora, né? Meu coração quase saiu pela boca. Olha, gente. Quando chegar naquele clarão ali, ó, gente, eu volto a gravar de novo. E eu não gravei, mas o clarão tá lá. Opa, desculpa. O clarão ainda tá lá atrás. Já tá lá atrás, quer dizer. Mas não faz tanto tempo, tá, gente? Mas tipo, aqui, ó. Nossa! Henrique! Olha aqui, imagina alguém ficar escalando. Gente, olha aí. Quer que Pera, eu não vou bebi. gravando? Eu vou gravando, galera. Pode virar aqui, tá? Pode, tem que pausar. Tem que parar. Mais rápido, velho. Oi, galera. Hã? Que dó. Ela é mais pequena de Tá todas. gravando já? Mas você nunca nasceu. E aí, ela fala? Solta ela. Posso gravando? Quer ir com o tio? Vamos chegar ali no clarão, nós paramos um pouco, galera. Na hora que chegar no clarão, daí depois a gente volta de novo. Gente, agora a produção é o Henrique. Ó. Cansei. Vira a câmera. Pode pausar, depois eu... Aqui, ó, tem agora uma plaquinha ali. Pode ir gravando você? Eu só vou falando, tá? Tem uma plaquinha ali falando que se entrar aqui, vai na ponte antiga Pinguela. Quanto Pinguela? Vamos na gruta. Nós vamos na gruta, depois a gente volta na Ponte Pinguela. Vamos dar a volta. Daí a gente dá a volta e sai aqui. Vamos sim, Gabi, é mó legal lá. Gabi, daí... Pode. Gente, pera, a direção vai ser... Agora a produção vai ser o Henrique. Ele, tá? E eu vou passar o celular pra ele, tá? Então, gente, se ficar assim, não liga até que assim, ele grava o vídeo assim, eu não sei porquê também.
Mas tenta gravar assim, tá bom? Pra eles poderem ver bem. Agora é com ele, gente. Desculpa aí, ele colocou a mão na câmera. Agora vai ser com ele, gente. Até nós chegar na gruta. Na gruta. Gente, Bica da Mina. Chegamos. Vamos chegar na assim. Bica da Mina. Pode dar zoom assim, ó. Com quem tá a água? Tá comigo. Aqui a gente tá escrito Bica da Mina. A gente vai pausar para o vídeo não ficar muito longo. Tipo assim, quando a gente chegar lá, não acabar O espaço. o espaço, tá? Agora, eu dei pra ele porque eu tô fazendo assim. Eu tô... Nós chegamos no clarão, né? Eu pauso, daí quando estiver chegando num clarão assim, eu volto. A gente volta a gravar. Então bora pro vídeo, galera. A gente vai tentar achar a bica. Daí, quando A bica é mais pra frente. pra nós chegar, Né? pra gente chegar. Ali, ó. Tem um monte. Um passinho ali, ó, a ponte ali. Aqui, ó. Sobe pra uma trilha. Olha, caiu uma árvore. Gente, daí tipo, quando eu ver que tá demorando muito pra chegar, pausa, daí quando tiver... Chegamos, galera. Essa água aí, põe essa aguinha nova aí. Gente, chegamos! Chegamos aqui na Bica da Mina. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Joga aqui mesmo? Joga água. Continua gravando. Estamos gravando aqui. Ó, gente, eu Jogamos tô água. jogando essa água. Nós jogamos água. Segura aqui. Segura aqui, Miguel. É muito Segura aqui, fresco Maria. aqui. Não pode ser não, viu? Vamos encher a água. Jogar, encher. Ó, lavar um pouco da mão. A Bica da Mina, olha. Gente, que lindo! Beleza aqui, olha. Eu vou colocar a mão agora, senão... É muito bom aqui. Dá a tampa aí, Miguel. Olha. Bebe água aí, gente. A água é delícia. A água é uma delícia, vai ver tem molho de barro. A mina de ouro. Mina de ouro. Essa Gabriela se superou, né? Fica de gata? Ela não acaba nunca. Não fica ligado. Dentro até brota Quer na mais, terra. filha? Hã? Ela vai beber o gole d'água agora. Patrícia, segura um pouco pra mim beber. Calma aí. Pera, não Faz dá assim, Deve ó. se sujar aí, gente. Eu tô chutando. Pega a água. Vamos andando, vamos andando. Patrícia, segura aí pra mim beber. Vou beber um gole d'água, gente. Conseguiu beber ou não? Abelha, cuidado. Conseguiu beber, filha? Filha, conseguiu beber? Segura que eu vou beber. Peraí. Não, nem. Minha mão tá lisa, tio. Vou dar um corte aqui, galera. Vou dar um corte. Pegou aqui, né? Ó, galera, já volto com o vídeo. Nossa, gente, olha ali. Ai, que medo. Eu vou gravar agora, vou até o final do vídeo, galera. Gente, e vou gravando. tem alguém batendo. A gente vai dar um corte agora. Ah, agora não. Ai, Hora filha, vai que ter que ir nós vai chegar até um certo ponto. Não, ó, roupa, limpa a não, roupa, quando aqui, tiver naquela placa ali, Naquela ó, na- placa lá, naquela a gente plaquinha. dá um corte. Sei que vocês não vão conseguir ver, mas a gente volta daí com vocês. Falou, galera. Bom, gente, a gente já tá quase chegando. Estamos Ô, não chegando grava o ali, ó. chão. Olha ali, gente, a placa. A gente já tá quase chegando na placa, né? Né? Vou mostrar a placa aqui, galera. Olha, não gente, vou dar zoom, imagina não. se alguém vira. Não, se alguém Pera vir- aí. A gente vai mostrar túnel aqui, ó. dos morcegos, Os- castinha Cas- e bica da mina que a gente foi. É, a Bica da Mina que é pra lá. Agora Agora a gente vai entrar embarcar, aqui. né? A gente vai sair. Quer mais rápido pra cá? Não, que a gente vai passar em outro lugar. A gente vai passar em outro lugar. É. Não E grava vamos o chão, gravando. não. E vamos gravando, galera. A hora que tiver naquela árvore caída ali, eu paro de gravar e depois na hora que tiver um clarão eu volto. Quando você vê que o Raquel passou por onde? Por aqui mesmo? Passando por aqui já. Tem uma outra pontinha aqui embaixo. Dá pra vocês tirar Aqui, ó, foto. tem outra pontinha aqui. pontinha, a gente vai gravar essa pontinha. Meu pai disse que tem uma ponte que dá pra tirar A uma gente foto vai bem continuar até a ponte lá. legal. Não, e na mas ponte a pausa gente- aqui e começa na ponte. É. Olha essa árvore caída. Agora a gente vai pausar e vai chegar até a ponte. Já estamos quase chegando na ponte. Aqui tem uma escadinha. Acho que eu vou ligar o flash. Gente, acho que ficou melhor. A gente tá tendo uma música. Eu quero tirar foto.
Gente, eu vou pausar o vídeo porque eu vou tirar foto, daí eu vou... Henrique. Henrique, pai, olha aqui. Ai, que tontura. Eu vou colocar a foto, vou tentar colocar a foto aqui do lado pra vocês, tá bom, gente? Gente, eu tô cagada nas calças de medo. Pera. Vira, gente, quer dizer, gente, agora eu vou tirar uma foto ali. Gente. Você é lerda, ela vai se ralar toda. Ai, eu não vou ir ali, não. Não, eu vou. Cuidado com a flor da mãe do Henrique Eu aí, não ó. vou pegar flor nenhuma, não. Oh, minha flor. Ai, pai, tô com medo. Ô, Miguel, não fica pulando aí, não, filho. Porque é pro cair, sabia? Ai. Gente, eu vou passar a mão na água, dá licença. Galera, é muito boa essa água. Muito. Nossa, sensacional. Gente, é muito bom. Ela é geladinha. Geladinho. Eu não bebo porque tá assim no meio da terra. Do Pantanal. Vem, Henrique. Eu levei escorregão. Gente, meu pé tá preto. Como é que nós sobe? Peraí, bota no... Vai. Pai! Bota na pedra. Vai. Vem, Eu Henrique. tô no parkour, filho. Olha, é do parkour mesmo. Gente, meu pé Ficou preso. Nossa, flor! Ixi, gostei. Gente, Passa aí. eu não vou tirar foto, não. Oi? Passa aí, Por pausa. que não? Fica só aí. Eu edito. Gente, Dá um salve. é nojento. E aí, salve, galera. Salve, galera! Muito Dá um top, salve, gente. Maria Tereza. Fala salve. Que? Ô, pai! Eu não tirei foto, tá? Desculpa, tá? É que eu fui mexer na água. Pra mim, Gente, deixa eu gravar. Tá no mundo? Cadê a escola? Não. deixa eu gravar. Deixa eu gravar, papai. Tá, pra gravar aí, galera. Meu irmãozinho louco vai correndo. 10. Não dá nada. Ai, meu irmãozinho quebrou a flor. Ali, ó. Tá tendo alguma música, galera, aí. Só que eu não sei onde é. Aí é minha prima é louca, né? Dançando uma fuleiragenzinha. Agora. Ó, gente, grava eu dançando. Eu vou colocar no rápido assim. Miguel quebrou. Miguel quebrou. Nossa, não vai mais pegar. Para! Eu vou chamar. Opa! Ô, galera. Henrique, soltou de vez. Segura só a parte que tá a flor. Para! Ó. Ele é louco, né? Pega uma... Gosta. Ele pegou a vara. Vou pausar um pouco o vídeo aqui, galera. Depois eu volto. Gente, Não, vamos. a gente já chegou na... Assim, a placa, eu esqueci de gravar. A placa ficou lá pra trás. Da ponte da... Esqueci. Como é mesmo o nome? Ponte Pinguela. Ponte da antiga Pinguela, né? Pera aí. Calma, nós vamos parar na ponte aqui já. Mas na ponte tem água? Não, mas na garrafa tem, né? Nossa. Eu vou pausar e quando chegar na ponte eu volto. Seu tonto. Ah, porque dá uma frente.
Tio, deixa eu usar. O quê? Miguel, deixa eu usar. Não. Caso tenha esse Miguel, deixa depois eu usar. Ô, Henrique. Nossa, Miguel, seu chato. Henrique, ele tá parecendo um cego. Olha aqui, Miguel. Olha aqui. Dá esse. Presta aí o Ô, Henrique, dá pra ele. Miguel, você quer isso daqui, ó? É maior. Me dá o óculos que eu te dou isso. Não. Deixa eu usar só um pouco. Ô, Miguel, olha aqui. Eu te dou. Olha, gente. Você dá? Daí você me dá isso aí. Miguel. É? Eu nem gosto. O que ele falou? O que ela falou? Miguel, toma. É que ele aqui, ó. A ponte ali, gente. Quando estiver chegando, eu volto a gravar. Gente, chegamos na ponte. Tem que tomar cuidado que não tem lugar pra segurar. Nossa, Maria do céu, toma cuidado agora, tá? Tem uma árvore que derrubaram aí pra fazer. E fala pro Miguel. Sério? Não. Fala pro Miguel não ficar balangando que é perigoso cair. É, ó, tá quebrando aqui, ó. Cuidado. Gente. Papi, eu vou deixar. Ah, não. Ah, papi, olha aqui. Patrícia. Ai, caramba. Patrícia, Olha que rápido, papi. Ó, Gabi. Gabi. Olha a boca. Tá gostando, filho? Gente, cuidado, esse daqui tá quebrado. Mano, para, Henrique. Assusta? Para. Um buraco, velho. Ó, Maria tem. Ave Maria, cheia de graça. Chegamos! Conseguimos passar. Gente, tá acabando a bateria. Ah, caguei com ele também. Eu vou ter que pausar. E eu não sei se vai dar pra tirar foto Tumblr. Tchau. Já volto. Parece ele. Miguel vai querer também. E água fedida! Olha aqui, Maria e pai. Água fedida. Maria, olha aqui. Olha aqui, Maria. Água fedida. Vai lá, Davi. Água fedida. Eu vou parar de ser cego. Joga, joga. Galera, eu vou parar de ser cego. Tá boiando, tio. Tio, tá Tá boiando. joia aqui, gente. Patrícia e Henrique. Vai lá, Miguel. Faz fogo também. Tá gostoso, Maria? Tá gostando? Vou pular a cachoeira. Você é louco. Patrícia. Não. Ó, vamos ver Miguel, se não vai. fica assim. Papi, vamos ver se ele vai. Patrícia. Oi. Gente, a gente conseguiu chegar no lugar tão esperado. A cachoeira! Você descalça? Miguel. Não, você morre. Ela é filtrada ali? Hã? Olha a cor que é ali, tudo sujo e aqui sai branquinha. Eu vou jogar meu chinelo. Tá joia? Papi, solta que eu vou pegar. Não. Não. Papi, quer soltar o chinelo? Eu pego aqui. Não, obrigada. Eu quero molhar. Ó, pai. Ó, o Miguel vai querer. Ô, imagina essa aqui. Vai, calma aí, eu vou tirar a foto. Fica aí, Miguel. Pode? Olha aqui. Não, pai. Pode. Olha aqui. Não pode. Henrique, você vai molhar tudo tênis, filho. É pra lavar, tio. É a caixinha. Pera aí. Gente. Nossa, que fedor. Ah, É da água. Papi, olha aqui. é muito bom, pai. Papi. Gente. O quê? Gente, é muito bom. Gente, olha a fundura. Boiou. Dá o pau dele. Gente. Deixa eu molhar a mão. Gente, esse dia foi o melhor dia de todos. Galera, melhor dia. Do
daí. E o cachorro assim na nossa frente. Aí o que aconteceu? Ele foi esperto, ó. Eu quebrei o portão. Ele saiu de Quê? uma maneira tão rápido que ele chegou a quebrar o portão. Eu empurrei o portão assim, ó. Eu fiz assim, ó. Eu vou chamar Ó, vocês, gente. vou chamar a avó e o vô. Quando aparece lá, nós gritando, eu comecei a rezar que pra dizer que ele tá demorando. Aí eu comecei a rezar. Gente, tem que andar mais um pouco. Ô, Gabi. Tem que andar só mais um pouco, eu acho. Vou pausar, gente. É o melhor lugar que você pode vir na cachoeira, tá bom? Vem aqui. Eu vou pausar e daqui a pouco eu volto. Oi, Patrícia, a outra tá solta. Cadê? Ali, ó. Não, Miguel. Miguel, ela vai te morder! Não. Não. Ai, Socorro, ele quer ir pra capivara. Patrícia, me ajuda. Me ajuda, Patrícia. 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 Miguel, ela vai te morder! Nossa! Tibum! Vocês são tudo loucos! Olha que árvores lindas. A gente não vai no brinquedo. Salvei da morte. Salvei o Miguel da morte. Quebrei Gente. minha perna. Ai. Patrícia, eu quebrei minha perna. Quebrou a perna ou a bunda? Ai, o coque. Eu vou tirar uma foto suas. Fiquem aí. Pronto. Tchau, gente. Se inscreva no canal do meu primo também, Henrique Plays, no canal da Emanuele, Mundo da Ema. Nada, neném. Obrigada, pai. Beijo, pai. Obrigada, tio. Obrigada, tio Dani. Tá bom. Obrigada, tio. Obrigada, pai. Deus. Tá aqui. Nossa, que susto. Imagina, Maria. Gente, eu vou gravar até aguentar, tá bom? perna, velho. Vou culpar no Miguel. Próxima vez nós vamos no cinema. Cinema 3D. Eu gosto de cinema. Gabi, olha que legal ele tá fazendo. Gente, eu tenho 1 minuto e 48 só, tá? Mas eu vou apagar os vídeos assim que eu gravei antes. Então, gente, de novo, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva